So who are you, Jack? Os altos e baixos de uma relação de 16 anos. You're kind and you're handsome and beautiful. E de um amor poderosamente imperfeito. If I could be with anyone in the world, it would be with you. Alice and Jack, primeira temporada. Estreia 24 de junho às 22h10 no TV Cine Edition. E depois disponível em TV Cine Plus.